O presidente Michel Temer disse hoje em São Paulo que gestos irresponsáveis desestabilizam o país. E mais cedo em Brasília deu posse aos ministros da Saúde e dos Transportes. Com a posse de Gilberto Ock na Saúde, o presidente Temer mantém no posto, com o maior orçamento da esplanada, o Partido Progressista. E repete a opção por nomear um gestor para a cadeira de Ricardo Barros. No lugar de Ock, na presidência da Caixa Econômica Federal, assume um técnico com longa carreira no banco, Nelson Antônio de Souza. Para o Ministério dos Transportes, Temer acatou a indicação do Partido da República e deu posse a Walter Casimiro, ex-diretor do DENIT, no lugar de Maurício Quintela. Até o final desta semana, Temer deve substituir outros 12 ministros que deixam seus cargos para concorrer nestas eleições. O presidente, que enfrenta problemas com setores do Judiciário e do Ministério Público, fez um apelo por união e cobrou obediência à lei. Por isso que eu preservo sempre as instituições. Eu preservo a imprensa livre, prego a todo momento a separação de poderes. À tarde, Temer embarcou para São Paulo, onde se reuniu com o advogado Cláudio Maris. O presidente, que é de origem libanesa, compareceu ao fórum que reúne 140 representantes dos países árabes para discutir questões comerciais e diplomáticas. E levou o ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, que fez previsões para a retomada do crescimento. Em novo recado político, Temer foi mais duro. Que nestes quase 2 anos de governo, não foram poucos os embaraços e as oposições que nós sofremos. Até gente disposta a desestabilizar o país com gestos extremamente irresponsáveis, que têm naturalmente repercussão internacional. Amanhã, o MDB vai filiar Henrique Meirelles. O ministro vai sair do PSD para ingressar na legenda de Michel Temer, que comparecerá ao evento. Sem opção para tornar-se candidato por outro partido, Meirelles aceitou a proposta de tentar se viabilizar como vice numa chapa com Temer, podendo até se tornar o titular desta chapa, caso a candidatura do presidente não decole. O comando do MDB admite que está diante de um duplo desafio. O primeiro desafio será vencer a baixa popularidade de Temer. O segundo, transformar o ministro num candidato conhecido. É claro que ele vai andar o Brasil, o presidente Michel Temer vai andar o Brasil também, e a gente vai avaliando tudo isso. Após a filiação, Meirelles tem até quarta-feira para deixar o ministério. A nova equipe econômica, com Eduardo Guardia na Fazenda e Esteves Colnago no planejamento, deve tomar posse na quinta-feira.